Ouça um bom conselho que eu lhe dou de graça. Inútil dormir que a dor não passa. Espere sentado, senão você se cansa. Está provado, quem espera nunca alcança. Venha, meu amigo, deixe esse regaço. Brinque com meu fogo, venha se queimar. Faça como eu digo, faça como eu faço. Haja duas vezes antes de pensar. Corro contra o tempo, vim de não sei onde. Devagar, não se vai longe. Eu semeio vento na minha cidade. Vou pra rua e bebo a tempestade.